Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês. Você sabe como usar a expressão put on? Hã? Put on? Put on também significa colocar ou vestir e pode ser usado em relação a roupas, calçados, chapéus e demais acessórios. So now, listen and repeat. Mary vestiu o seu casaco e saiu. Mary put on her coat and went out. Mary put on her coat and went out. Eu estava com frio, então vesti um casaco. I was cold, so I put on a coat. I was cold, so I put on a coat. Paul tinha se esquecido de colocar o seu relógio. Paul had forgotten to put on his watch on. Paul had forgotten to put his watch on. Não se esqueça de colocar as suas calças antes de sair. Don't forget to put on your pants before going out. Don't forget to put on your pants before going out. Excellent! Thanks for watching! Faça uma frase com put on, relativa a roupas, aqui nos comentários e melhore seu inglês. E se você gostou da nossa dica de inglês, dê um like e se inscreva no nosso canal Melhore Seu Inglês. Nós transmitimos aulas ao vivo aqui no YouTube, às sextas e sábados, para todo mundo. Participe, dê sugestões de novas aulas de inglês e participe, curte e melhore seu inglês. Siga o Melhore Seu Inglês no Instagram para dicas diárias de inglês. No Facebook, procure pelo podcast Melhor Seu Inglês no seu programa de podcast. E para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Érica. Fica aqui um grande abraço and see you next class! Put on, put on, put on, put on!